You know, like I know, that we about to fucking blow, blow, the sky we finna light it up. We ain't never coming down. See the people showing love. Say what's up when I'm around. They were saying it was love, but we see them in the crowd now. We too young to give a fuck. All we know is that for now. E aí, aqui é o Manuel, seja bem-vindo a mais vídeo. E dessa vez eu vou trazer pra vocês um especial de 30 inscritos. Cara, 30 inscritos é muita coisa, nossa. Meu Deus, galera. Não vai tá rolando nenhum gameplay de fundo. Vai tá passando o vídeo do Revenge, do Creeper. Mas não se desesperem. Então vamos lá, né. Nesse vídeo, alguns inscritos me pediram pra mostrar a foto mais constrangedora da minha vida. Putz, véi, não, sério. Foto mais constrangedora da minha vida. Agora, nesse exato momento, deve estar aparecendo. E aí, já viram? Acho que sim. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, cliquem em gostei, adicionem seus favoritos. Se gostaram muito, compartilhem, se inscrevam no canal. Um grande abraço. Fiquem bem.